gravando, né, filha? Aí sim. Acabamos de abastecer a danadona. Agora vamos lá. Vamos pra onde hoje? Hoje é sabadão. Agora é mais ou menos às 11 horas da manhã. Ai. Oh, bonita. Vamos. Vamos sentido Zona Sul ou é Zona Leste? Na Zona Leste. Vamos encontrar com o Mário Sete Galo. E vamos... segunda a sexta, hoje é sábado, pode estar aqui. E vamos lá no Ivo. Não é bem no Ivo, é um local onde os galeiros vão se encontrar. O Ivo vai entregar a moto do sorteio e a gente vai lá presenciar e festejar, né, com os amigos. Certo? E vocês vão comigo, beleza? Já voltamos se Deus quiser, beleza? Valeu! Vou tentar fazer um vídeo só, entendeu? Tá bom? Por causa de... vou fazendo assim pedaços e fazer um vídeo só para não ficar tão longo. E fazer um vídeo só, tá bom? Beleza? Valeu, galera, fiquem com Deus. Ótimo fim de semana e até já, hein? Acompanha aí. Danadona indo lá na casa visitar as vovozinhas. Valeu, até já. Eita galona. E aí, galera? Opa. Olha lá, o Mário com a DT. Que DT divertido, você é louco. Vamos lá. Ao Ivo aí com a... Eita bagaça. Ó, Sete Galo, DT e Hornet. Puta! Top demais. Calma, calma. Primeira galona. Show de bola. Caraca, mano. A gente parece umas crianças gigantes, né, mano? É show, mas a gente não passa disso, né? A gente não passa de crianças grandes. Essa é real. Crianças com mais idade. Ó o Pikachu, pega o Pikachu. Ó, calma, DT. Caraca, o Ivo tem coleção de Sete Galo. Ele escolhe, hoje eu vou com a Grená, hoje eu vou com a japonesa, hoje eu vou com a Indy, hoje eu vou com a Hollywood, hoje eu vou com a Hotmans e a Baldor. Ele escolhe, mano, é muito legal. Vai passar a moça? Não, então, valeu. A gente tá indo lá onde vai ter o churrasco, né, da entrega, né, da Galo. Vai ter a entrega da Galo, que o Ivo fez o sorteio, fez uma rifa, né, pela Loteria Federal. E hoje vai ser a entrega, vai ter uma confraternização dos galeiros. A gente não tá de Sete Galo, mas somos simpatizantes, amantes da Sete Galo. E vamos lá. Show de bola. A gente participou também do sorteio, uma pena. Eu não ganhei, mas quem sabe da próxima, né? Show de bola. Indy, bonita a moto. Puta que moto bonita.
andar atrás deles com essa fumaça, né, cara? Até que não tá fumaçando. Beleza. Ô Mário, você usa aquele... Até que ela não tá fumando tanto, né? Você usa aquele óleo bom? Ó, até que ela não fuma não, viu? Passou do local. Tá empolgado, hein, mano? Ai, caramba. Bom, a minha... Caraca, o tanto de galo ali. Vou encostar a minha ali. Bom, a minha não é 7 galo, mas vou encostar aqui do lado. Já voltamos, galera. Valeu. Eu conheço ele, mas eu sei. Agora é a entrega da Galo. Agora é o momento emocionante. Eita, coisa linda, hein, mano? Essa japonesa é foda, hein? Sonho. Ó a intrusa. Opa, outra também. 2 intrusas aqui, ó. Fala, Will! É nóis, suave! Fala, galera, estamos aqui na festa da entrega da 7 galo, né? Da rifa que o Ivo fez. Acho que eu vou ligar a danadona também, hein?